Olá, amigos! Professor Democles Rocha aqui. Neste vídeo, vamos treinar multiplicação e divisão utilizando contagem de uma forma bem básica para quem ainda está começando, para quem ainda nem memorizou as tabuadas, ok? Então, se você apoia esta iniciativa, deixe o seu like. Se quiser ficar sabendo dos nossos próximos vídeos, inscreva-se no canal e acione o sininho das notificações. Vamos lá! Vamos usar a contagem. Para determinar o valor de 4 vezes 8, a gente vai fazer 4 vezes 8 tracinhos e depois contar quantos tracinhos a gente tem no total. Conte comigo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Fizemos 8 tracinhos. Vamos fazer mais 3 vezes isso.

25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Beleza! Então, 4 vezes 8 é igual a 32 para a nossa alegria! Então, determinamos que 4 vezes 8 é igual a 32. Professor, eu gostaria de saber de cor. O que, é que eu faço? Treine constantemente e você saberá. Eu gosto de anotar os resultados parciais. Porque isso vai te ajudar. Por exemplo, se você quisesse, a partir daqui, lembrar quanto que é 2 vezes 8, seria 16. E 3 vezes 8, 24. Tranquilo, fácil? Se você sabe contar, você sabe calcular esse tipo de multiplicação aqui. Agora, vamos fazer uma divisão? 35 dividido por 5. Como é que você vai fazer, professor? Existem várias formas. Eu vou utilizar a contagem de uma maneira bem especial hoje. Veja só, eu vou fazer cinco círculos. Um, dois, três, quatro, cinco. Beleza? Esses círculos representam pessoas, digamos assim. E a gente vai dividir 35 objetos igualmente entre cinco pessoas. Veja como é que eu vou fazer a divisão com contagem. Vamos lá: um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez.

Aí você conta para ver quantos tracinhos cada círculo recebeu, digamos assim. Olha só a contagem: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então, cada um recebeu 7 tracinhos. 35 dividido por 5, como estamos vendo, é igual a 7. Beleza! Professor, quer dizer que para fazer 35 dividido por 5, você fez 5 círculos e contou distribuindo igualmente 35 tracinhos nesses círculos. Exatamente. Se você contar, qualquer círculo desse vai ter 7 tracinhos. Veja só esse aqui, por exemplo. 1 2 3 4 5 6 7. Viu só? Então, cada um recebeu 7. 35 dividido por 5 é igual a 7. Fácil ou difícil? Deixe o seu comentário. E agora eu vou deixar uma tarefinha para você treinar. Exatamente. Eu quero ver você deixar um comentário me dizendo aí quanto que é 6 vezes 7, OK? Uma multiplicação para você, e eu vou deixar outra tarefinha, vou pedir que você deixe um comentário dizendo quanto que é 24 dividido por 3, exatamente. Você pode utilizar essa técnica dos tracinhos e contar Encontrando então um resultado para essa multiplicação e para essa divisão, deixe um comentário com os resultados que você encontrar, eu vou gostar de ver. Se esse vídeo te ajudou, deixe um comentário com uma carinha sorrindo, eu vou gostar de ver. Para aulas particulares comigo, professor Demóclis Rocha em Fortaleza, o telefone é 98726-5376. A gente fica por aqui, um abraço e até a próxima. Tchau!